Que eu achei que não ia dar nada, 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 nada. Acabou dando muito ruim. Olha como fica bugado as views na TV, mano. Mano, o vídeo não teve só 30 views, porque tá bugado mesmo. Um vídeo mó nada a ver, né, João? Né? Pô, mano, um vídeo mó nada a ver. Teve um desfecho, mano, muito ruim. O quê? Teve, mano, teve um desfecho muito ruim isso aqui, na moral, mano. Galera, que estamos começando mais um vídeo pra vocês, rapaziada. Que galera, como vocês viram, mano, hoje é um vídeo nada bom, um vídeo nada legal, mano. Que rapaziada, mano, como vocês já viram já na thumb, já no título do vídeo, mano, que basicamente, mano, eu posso levar isso, mano, pra um vídeo que eu gravei aqui no meu canal, um processo do nada, mano, do nada. Eu vou explicar tudo pra vocês, esse vídeo, tudo mesmo. Cara, eu tava, mano, eu vou contar tudo pra vocês, não sei nem o que eu falo primeiro, velho. Isso, mano, já bota aqui seu comentário, mano, para as outras pessoas, para quem tá botando fogo e que eu vou levar um processo, bota aqui, mano. Que, mano, eu já vou falar, mano, o vídeo que eu tô quase, quase, que eu posso muito bem levar um processo com esse vídeo, mano, é o vídeo que eu fui gravar no cemitério de noite. Não, não vou pedir para pegar e botar porque vai foder tudo. Mano, cadê o vídeo, velho? Agora eu tô com nenhum computador pra mostrar, mano. Rapaziada, como vocês sabem, no vídeo que eu postei no sábado e saiu no domingo, no caso, o vídeo que eu postei no domingo, que, mano, que eu tava lá, eu e meu irmão, a gente tava lá entrando no cemitério. No cemitério. Aqui é o cemitério normal, só que de noite, mano. Cemitério de noite, mano. E, rapaziada, tem um porém, mano. Tem um porém que eu posso muito bem ser processado por causa disso, mano. Mas antes disso, mano, deixa seu like, mano, se inscreva no canal, rapaziada, pra mostrar, mano, pro YouTube, pra qualquer outra pessoa que tá com boa merda na cabeça de ficar falando essas coisas aqui nos comentários, mano, pra eles entenderem que, mano, eu sou um cara de boa, mano. Eu não entrei naquele cemitério pra ficar mostrando túmulo. Mano, eu não sei nem por onde eu começo, sinceramente, mano. Não sei por onde que eu começo pra pegar e explicar pra vocês, rapaziada. Bom, mano, sem enrolação, sem nada, vou até me sento aqui pra falar, velho. Bom, rapaziada, vocês, como eu acabei de falar ali, eu fui no cemitério gravar, um cemitério que tem aqui na minha cidade. Cemitério normal que tem aqui. Boa, gravei do super de boa, como eu já falei no início do vídeo. No início do vídeo cemitério, mano. O meu intuito lá de gravar no cemitério, mano, era só gravar o que eu mesmo fiz o desafio pra mim mesmo. Pra ver se eu tenho coragem, tipo de, mano, de entrar num cemitério de noite, pra ver como é que é, porque eu nunca entrei, né, mano. Pra ver como é que é o cemitério de noite. Beleza, mano. Cara, eu não fiz isso aí pra, tipo, pra ficar mostrando túmulo de ninguém, pra ficar falando de ninguém, mano. Mano, eu e meu irmão, a gente entrou quieto, mano. A gente só ia conversando entre nós, que a gente. Pra vocês verem, mano, a gente tava até falando de moto no vídeo, pra vocês estarem ligados, pra, tipo, pra não tocar em assunto de túmulo. Mano, acho que a gente nem falou túmulo, acho que a gente, mano, a gente só falava aquilo, mano, tá ligado? Pra não dar ruim, mano. Aí sobe, como vocês sabem, tudo pra mim, mano, tá completamente errado, sério mesmo. Mano, se eu falar que essa garrafa é azul, vocês estão vendo, ela, mano, ela capaz de ela aparecer, mano, ela capaz de ela aparecer, mano, verde no dia, mano, te juro. Que acontece cada coisa comigo, mano, envolvendo os meus vídeos. Mano, que, mano, que é, mano, é inacreditável, cara. Mano, é coisa impossível de acontecer, mas comigo acontece, mano. Como o exemplo da garrafa, tá ligado? Mano, acontece coisa assim, mano, comigo, cara, que ninguém acredita, mano. E, bom, rapaziada, sem enrolação nenhuma, mano. Bom, eu gravei o vídeo, beleza, não mostrei túmulo nenhum, não falei, a gente não falou mal de cadáver nenhum, não falamos mal de nada, falando, a gente, acho que a gente não leu um nome, se eu não me engano, a gente não leu um nome de nada, a gente, tipo, a gente só foi entrando, gravando, pá, ver como é que era, entramos em todo o cemitério, beleza, a gente, mano, a gente não falou de ninguém, a gente, tipo, mano, eu ia só com a câmera reta, só com, tipo, com a câmera, tipo, gravando com um vídeo reto, tipo, só assim, ó, eu ia virando, mano, na minha cabeça pros lados, tá ligado? Pra não ir mostrando muita lá, porque vocês sabem, mano. E vocês sabem que agora, mano, pode dar muito ruim pra mim. Mas se Deus quiser, mano, não vai dar ruim, velho. Vamos superar isso aí, rapaziada. Mas, mano, eu preciso da ajuda de vocês, mano. Que vocês comentem aí que no vídeo não tinha nada demais. Mano, que eu só entrei no cemitério pra gravar de boa, mano. Eu sei que é de noite, que é estranho entrar em cemitério de noite. É estranho pra caramba. Mas como vocês sabem, mano, eu fui gravando, mano, Deus da minha casa, se não me engano. Se não cortaram o vídeo, tá? Deus da minha casa até o cemitério eu fui gravando, mano.
Mano, mano, gravei todo o cemitério, mano. O vídeo eu vi, não tem um corte, não tem nada, mano. O vídeo tá inteiro na parte do cemitério, mano. Pra vocês verem que a gente não mexeu em nada, a gente não falou mal de, mano, de cadáver nenhum, a gente não falou mal de nada mesmo. Nada, vou contar aqui, mano. Bom, galera, a gente tava gravando o vídeo, beleza. Mas só que, mano, no final do vídeo, rapaziada, tinha lá um túmulo que tá aqui. Tinha uma pessoa, não sei se é homem ou se é mulher também, não, que não me interessa saber. Mano, tava recém-enterrado, normal. Tava tipo, mano, tinha enterrado hoje, se não me engano, hoje. Hoje não, no caso, tinha enterrado no, de dia no sábado. Eu fui lá de novo. No caso, enterraram esse corpo aí de dia. No caso, sábado de dia. E eu fui lá gravar, mano, sábado de noite. Bom, rapaziada, tipo, mano, acho que eu mostrei demais, mano. Acho que eu mostrei, tipo, muito. E daí tava lá, naquele lá, o último corredor que eu falei pra vocês, que era o corredor pior que tinha do cemitério lá, que eu até falei, acho que até meio que brincando na hora, porque eu tava com medo, na verdade. E, mano, e, cara, e lá aquele é tipo uma casinha que eles botam, não sei bem o nome, mas quem souber, bota nos comentários como é que é o nome daquela coisa lá, mano. Rapaziada, mano, e tava cheio de flor, de flor, coisa ali, mano. E rapaziada, e mano, e como morreu recentemente, mano. Eu sei que eu mostrei outros túmulos, mas só que, mano, é de pessoa que já faleceu, mano, há mais de 5 anos, rapaziada. E eu pesquisei, mas se não me engano, tá no artigo 2, 211, tá? Se não me engano, nesse artigo, tem que ver certinho. Editor, até bota aqui o artigo, bota certinho, mano. Rapaziada, não pode, tipo, ficar gravando em cemitério. Gravar pode, mas não pode, tipo, mostrar muito, mano. E como era, mano, um túmulo recente, mano, eu fui lá e mostrei demais, mano. E não pode, cara. Mano, e inclusive, mano, uma pessoa foi lá e botou no... E comentou nos meus vídeos, mano. Eu escolhi o comentário pra não ficar alarmando. Mas agora, como eu tô gravando esse vídeo, agora vai, mano, alarmar muito, muito mesmo. Vê que o cara comentou assim, mano. Comentou bem assim, ó, mano, quando vê a qualquer momento, você pode levar um processo, mano. Por quê? Porque você tá mostrando muitos os mortos, no caso. Os defuntos estão enterrados. Tá mostrando muito eles. E, mano, e esse que tu mostrou, mano, é muito recente, mano. Alguém da sua cidade vai ver esse vídeo, que conhece aquela tal pessoa, que não sei o quê, que não sei o quê. E, mano, e vai falar pra ela que tava gravando, tava mexendo. Eu botaria um processo, tipo assim... Se eu visse um vídeo no YouTube, em qualquer rede social, do maluco do gravando onde morreu meu ente querido, mano, eu ia ficar puto também, eu ia processar, mano. Mas, mano, como vocês sabem, mano, eu falei do início, mano, ao fim do vídeo, mano, que eu só tava lá pra gravar, não fui mostrar, tipo, mano, nada. Só fui mostrar mesmo o cemitério pra, mano, pra eu ver como é, porque é a primeira vez que eu tava indo de noite. Eu queria saber, mano, como é que era, se era pesado, se era, mano, se era ruim, se aparecia coisa, mano. Não apareceu nada mesmo, só foi o vídeo, aquele que eu gravei. Bem de boa. E rapaziada, mano, tomara que não dê processo nenhum, mano. Eu espero que não dê, mano. Vocês sabem, mano, que, mano, eu sou um cara muito de boa, mano. Mano, eu gravo lenda, vídeo, qualquer coisa, mano. Eu gravo, mano. Eu gravo muito bem, mano. Mano, muito bem, tô falando de gravar bem. Tô falando, tipo, mano, de não ficar explanando nada, mostrando muito, de não falar de cadáver que morreu. Falar, não, mano, eu não falo nada, mano. E também, rapaziada, acho que também apareceu um nome da pessoa que faleceu no vídeo. Eu não vou falar nome, eu também quero ver como é que é o nome. O vídeo, eu não vou escolher o vídeo, eu vou deixar no canal, mano, pra mostrar que como o vídeo é, mano, como o vídeo não foi explanando nada, porque... Porque, mano, se processar, mano, aquela vai ser a minha única prova que eu tenho. Ah, é o vídeo e meu irmão foi comigo. Mas como ele não é muito fã da minha cara, ele, mano, ele tá, vai tá pouco se fudendo pra mim. Mas, rapaziada, eu vou deixando o vídeo pra mim. Se você gostou, deixa o like, mano. Não, não esquece, mano. Comenta aqui, mano, pra mostrar, mano, que aquilo foi só um vídeo. Eu não mostrei nada. Mostra, mano. Comenta, mano, por favor. Deixa o like, mano. Se inscreva no canal, rapaziada. E até o próximo vídeo. Se Deus quiser, não vai ter processo nenhuma no vídeo, mano. Nossa, fui.